As prévias mais famosas aqui da nossa cidade. E hoje a gente volta mais uma vez para apresentar a atração mais esperada destas prévias, que é, sem dúvidas, o Grupo El Tchan, grande sucesso do Carnaval de Salvador e que agora volta com tudo, trazendo os melhores hits. E é claro que a gente não poderia ficar de fora e vai mostrar todos os detalhes para vocês a partir de agora. Vale a criatividade para você fazer parte dessa festa. E hoje a gente encontra aqui esse casal querido, que é o Siddhartha e a Patrícia, que de fato incorporaram o verdadeiro espírito do baile do pirata, né, Siddhartha? Ítalo, prazer. Eu acho que a ideia é essa, né? Entrar no espírito da festa. Essa grande festa que acontece em Teresina, a capital das prévias, né? Já que o carnaval aqui não é muito forte, mas as prévias é. Dá só uma olhada na produção da Patrícia, especialmente para curtir o baile do pirata. Hoje vai dançar muito El Tchan, né? Com certeza. E carnaval já é ótimo, né, Ítalo? Agora imagina, carnaval, baile do pirata no Yacht Club. Perfeito, maravilhoso. Estamos aqui sempre prestigiando o Yacht Club, clube que nós somos sócios já há bastante tempo e adoramos aqui as prévias. Carnaval em Teresina e não fala das prévias do Yacht, é uma relação que é muito forte, né? A gente sabe que as prévias do Yacht hoje fazem parte do calendário do nosso carnaval. Pois é, são imperdíveis as prévias e a gente tem que estar prestigiando, porque cada ano está melhorando mais, está ficando uma tradição, já era, e agora cada vez melhor. Estamos aqui para isso, para fazer o bem e para fazermos boas festas, graças a Deus. Temos esse êxito e contamos com toda a sociedade do Piauí, que está do Nordeste. Porque o Yacht Club é um dos maiores clubes que tem no Nordeste. Enquanto todos os outros clubes afundaram, nós estamos a cada dia melhores. Nós já estamos aí há 7 anos trabalhando essas prévias e, graças a Deus, tem dado bom resultado, o sócio tem correspondido, tem vindo e seus amigos também, né, os convidados. Carnaval do Yacht é a tradição, vem de muito tempo, dos nossos pais, e hoje voltou com tudo. Carnaval de Teresina, o pré-carnaval, não só aqui no Yacht, mas acho que a cidade inteira dá de parabéns. Tem que usar da criatividade para poder fazer parte do carnaval, né? Mas a gente tem que fazer um chamamento. Como diretor social, a gente tem que vir caracterizado, né? Para chamar o nosso associado, chamar o nosso público para vir também participar desse lindo carnaval, que é as prévias do Yacht Club de Teresina.